Ready. Seja empurrá-lo na casa, que investir numa das minhas mas para ficar muito assim, empurrá-lo na casa, para ficar ali até. Estraga-se muito com os plásticos, tem que ter qualidade, tudo. Tem que meter ali em cima. Teve que ser helicóptero, para não estragar as paredes. Já tem a arma lá na frente, saída. Uma barra com a arma.